Cantor. É o Psy, autor de um dos vídeos mais acessados da internet até hoje. O Psy, todo mundo sabe, não canta samba, não canta axé, mas promete aí animar os fulhões que estão na Bahia com uma música que contagiou o mundo. Em Salvador, este é mais uma vez o carnaval da coreografia. Balança o pescoço pra lá e pra cá. E se a onda das dancinhas ensaiadas pegou em cheio a multidão, uma outra inspiração veio do outro lado do mundo para curtir o carnaval baiano. O vídeo de Gangnam Style do sul-coreano Psy teve mais de 2 bilhões de acessos no YouTube. Grande parte da fama é atribuída à peculiar coreografia do cantor que ganhou o planeta. Antes de cair na folia, Psy foi recebido por Sabrina Sato, do Pânico na Band. Ele disse que com 12 anos de carreira, nunca tinha sonhado com tamanho sucesso internacional. I never dream or I never expect things like, something international. E recebeu uma homenagem em forma de samba. Psy marca presença hoje à noite no Camarote Expresso 2222 de Gilberto Gil. De lá, pega uma carona no trio elétrico de Cláudia Leite, no circuito Barra Undina. Depois segue para o Rio de Janeiro, onde acompanha o desfile das escolas de samba. Esta já é a segunda noite de carnaval na Bahia. Ontem, 18 blocos passaram pelo circuito Barra Undina. Entre as atrações musicais, a timbalada arrastou a multidão.